Come all ye faithful, joyful and triumphant, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean, yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing, yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling, Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Pra começar, meu busto, ele é de 88, mas eu vou trabalhar com um busto de 90 já pra ter uma folga. Então eu vou pegar 90 e dividir por 4. Ok? 22,5. Vou colocar aqui 22,5 no meu papel. E vou colocar a altura que eu quero que pegue a minha blusa, né? Porque vai ter a parte superior e vai ter a emenda da calça na cintura. Né? Onde terminar a blusa vai começar a minha calça. Então eu quero que essa blusa tenha 45 centímetros de comprimento. Então eu vou esquadrar aqui e vou colocar os 45 aqui. Então aqui vai ser a altura da minha parte superior do macacão. Eu quero um decote bem alto, tá? E eu vou fazer uma composição nesse decote, como vocês viram. Então eu vou fazer 7 centímetros de comprimento. Vou fazer uma largura, normalmente eu faria de 7, vou fazer de 11, ok? 11 centímetros. Vai ficar um decotezinho canoa, já vou fazer aqui o tamanho dele. Se eu marcar 7 centímetros aqui, que é o decote basiquinho, né, que pega mesmo o meu degolo, até o final do meu ombro eu tenho aqui, olha, 11 centímetros. Só que eu afastei mais esse meu decote do meu pescoço, tá vendo? Então eu vou ficar aqui com um ombro de 7,5. É um ombro legal, vai pegar até o final do meu ombro, tá? Porque o meu decote certo, ele começa aqui. Como essa peça não tem manga, eu vou esquadrar aqui e vou colocar uma cava um pouquinho maior do que eu colocaria se tivesse uma manga. Então, olha, pra medir a cava, você mede a circunferência do contorno da sua axila, né, com o braço estendido, e usa metade desse valor. Por quê? Porque a cava é o contorno da frente e costas. Aqui eu tô traçando só a frente. Então vou botar 24, vou aumentar 2 centímetros. E aqui no ombro eu vou dar uma queda de 2 centímetros, porque o meu ombro ele tá um pouquinho estreito. Então se eu der uma queda muito acentuada, ele vai ficar muito estranho, né? Então, ó, já fiz aqui o meu ombro. Nessa base aqui eu já faço a cava. Ok? Como eu não vou fazer... Deixa eu ver o que eu vou fazer. Ah, eu tenho um recorte aqui. Eu tenho um recorte que vai partir do ombro até embaixo, onde eu vou encaixar o meu babado. Então eu vou medir aqui o meio do ombro. Com a queda de 2 centímetros, de 7,5, meu ombro foi pra 8. Então eu sempre vou medir. Então eu vou marcar o meio do ombro. E aqui eu vou marcar onde ficaria localizada a minha pence, tá? A pence era localizada na separação de busto. Então a distância entre um mamilo e outro, você usa metade dessa distância e coloca aqui. Eu tenho 9 centímetros aqui.
Nesse recorte aqui eu vou encaixar a minha tira que vai dar o babadinho, né, pro lado. Eu vou colocar uma pence aqui, vou colocar um pra cada lado, pra fazer um ajustezinho. A altura dessa minha pence, ela é a altura do busto, do ponto mais alto do ombro até o mamilo, eu tenho 26 centímetros. Então a minha pence ela vem até aqui, aqui eu posso fechar. Essa pence de 2 centímetros aqui, se você quiser pode botar 3, tá? Não tem regra não. Vou fazer um ajustezinho mínimo pra poder fazer o encaixe de busto aqui. Então esse meu corte aqui, ele vai pegar pra cá, na peça da lateral, visualiza aqui ó, lateral da frente e a peça central da frente. Agora eu vou ajustar a minha cintura. Eu tenho 70 de cintura, dividido por 4, mais 1,5 de folga, 19. Do centro frente até o início da minha pence, eu já tenho 8. Então, eu vou pegar esses 19, que é o meu total de quarta parte, e já vou tirar 8, né? O que faltar, que é 11 centímetros, vai do final da pence pra fora, porque esse aqui vai ser eliminado na costura. Então, eu tenho 11 do final da pence pra lá. Se, de repente, sua medida ultrapassar o retângulo, não tem problema, você tem que ajustar. Isso aqui já não faz parte do meu molde. Eu vou usar o mesmo molde pras costas, tá? Vou aqui, ó, só alterar um pouquinho o meu decote de trás. Eu vou subir 3 centímetros em relação ao decote da frente. Aí eu já aproveito essa modelagem. Aqui. Então, o traçado de cima é costas. Vou marcar o meio da queda do ombro. Se eu dei 2 centímetros de queda no ombro da frente, eu vou marcar metade para as costas. Se eu tivesse feito 4, eu marcaria 2. Sempre metade. E tem o detalhe aqui do meu decote, né? Então aqui eu vou fazer uma aplicação de tule. Então eu quero aqui 4 centímetros eu vou marcar aqui do meu decote da frente, que eu vou tirar, vou destacar do meu molde porque vai ser cortado no tule. Vai pegar bem aqui no meu recorte mesmo. Vai ser isso aqui. Aqui vai ser no tule, uma vez na dobra do tecido, só na frente. Centro, frente, dobra do tecido, ok? Aqui no fio reto. Centro, frente, dobra do tecido, vou cortar uma vez na dobra do tecido na frente. Para as costas, eu vou cortar duas vezes separado e vou acrescentar aqui nesse centro 1,5 centímetros para o zíper. Fazer as anotações aqui, porque aí eu entendo tudo depois. Frente, superior, central. Costas, superior, central. Frente, superior, lateral. Costas, superior, lateral. Pra frente, duas vezes. Para as costas, duas vezes. Ok? Bem simples. Pra calça, eu vou marcar aqui o meu comprimento. Então, eu vou marcar da altura da minha cintura, que tá aqui, pra baixo, a altura do meu quadril, 27 centímetros que eu tenho. Já vou marcar aqui as alturas. 27, quadril, pra fazer a minha curvatura. Eu tenho da cintura pra baixo 31 centímetros de gancho, e o gancho você mede como aí na foto que eu tô mostrando pra você, sentado numa superfície, coluna reta, superfície plana que não afunda, pela lateral do corpo, da cintura até o assento. Só que esse gancho, ele é bem justinho para uma calça skinny, por exemplo, uma leg. Essa peça aqui, ela tem folga de vestibilidade, então é uma peça que fica mais folgadinha. Então eu vou ampliar as medidas, assim como eu ampliei em cima. Então eu não vou botar 31 de gancho, eu vou botar 34. Já sei que essa altura funciona para esse tipo de caimento para mim. Aí se você não sabe o que funciona para você, você tem que fazer peça piloto para testar. Já vou deixar sair aqui no gancho. Eu sei que o meu gancho vai precisar sair. Só que eu ainda não vou colocar a medida. Agora eu vou colocar a medida de quadril. Porque aqui, né? Aqui eu fiz uma altura que, na verdade, não é a largura do meu quadril. Eu vou pegar quadril, dividir por 4 e vou acrescentar 2 centímetros de folga de vestibilidade. Vou colocar aqui. Vou ajustar isso aqui que eu botei errado. Aqui que é o meu retângulo.
Aqui é o meu retângulo inicial, isso aqui eu fiz errado, desconsidera. Então aqui tá a altura de quadril, gancho. Então a partir dessa linha aqui, que vai ser o meu centro-costas, né, que é o meu retângulo certinho, que eu vou sair agora o que vai ser a minha largura do gancho. Aqui eu marquei altura de gancho, agora eu vou marcar a largura do gancho. Então o gancho da frente, ele é total do quadril dividido por 20 no gancho da frente. Eu tenho 5.3, vou aumentar também, não vou botar a medida ajustadinha, vou arredondar para 6. Então é aqui. Aí eu já posso fazer a minha curvatura de gancho aqui. E aqui eu já posso fazer a minha curvatura de quadril, vou ajustar a minha cintura. Eu tô com uma cintura de 70 dividido por 4, tô colocando uma folga de 1,5, né? 19 centímetros de quadril. Vou fechar uma pence aqui, então eu vou colocar 2 centímetros de pence, 19 mais 2, 21. Então eu vou colocar uma pence aqui, vou marcar aqui, já vou marcar o meio e vou marcar esse 1 centímetro para cada lado já da minha pence. Já marco aqui o meu quadril. A pence da frente eu vou colocar com uma altura de 11 centímetros. E aí eu vou fechar essa aqui. Posso fechar em formato de pence mesmo ou posso bater uma prega. Na cintura aqui, bem no centro, eu vou descer 1 centímetro. Já vou cortar aqui, ó. Porque pra fazer esse ajuste aqui da cintura, eu tenho que fechar a minha pence. Fecho aqui a pence. Só bater lateral com lateral da pence aqui. E aí eu vou fechar uma curvinha assim, bem de leve, suave. Então eu vou ligar essa queda de 1 centímetro até aqui o finalzinho da cintura. Aqui pra baixo agora é comprimento, tá? A parte mais importante aqui em cima, essa peça não tem braguilha, vai ter zíper no centro das costas. Então eu vou medir pela lateral a partir da minha cintura quanto que eu quero nessa calça. 85 centímetros de comprimento de calça. Vou cortar no tecido primeiro a peça de trás, depois eu tiro o excesso do molde e corto da frente. Aqui tá a peça lateral, ó. E a peça central. Lembrando de acrescentar a folga de costura, porque aqui as medidas estão nas medidas finais. Então, eu vou marcar o comprimento a partir aqui, olha, da lateral da minha peça, que onde não foi alterado, porque eu já dei uma queda aqui no centro-frente, então aqui, dessa parte da lateral, eu marco meu comprimento. 85, vou colocar já mais 2 de bainha, já vou marcar em 87. Aqui é o comprimento total. O vinco da minha calça, para poder marcar a boca da calça, vem do centro da pence. Então já vou estender, ok? A altura do meu joelho é da cintura pela lateral do corpo. Vou marcar a altura do joelho. Eu tenho 60 centímetros de altura de joelho. Então daqui de cima, ó, aqui é o meu joelho. É importante marcar essa altura pra gente ajustar essa parte aqui da peça. Boca de calça, você tira a medida dessa forma aí que você tá vendo na tela, passando a fita pelo calcanhar e peito do pé. A circunferência total eu tenho 31, e nessa circunferência a gente tem frente e costas. Estou traçando só a frente, então eu vou pegar metade desse valor. Então eu tenho aqui, vou botar 16 centímetros, tá? Vou botar 32 para poder ficar uma medida certinha, 16. 16 é só a frente, então eu vou pegar e distribuir metade para cada lado dessa linha aqui do vinco. Então 8 para cada lado. Pode medir a circunferência do joelho também, para você poder ter uma visão de como vai ficar a sua calça nessa região. Eu quero que ela fique com 46 centímetros total de circunferência. Então eu vou pegar metade desse valor, porque a circunferência total pega frente e costas, 23 centímetros. E aí então eu continuo dividindo ao meio e eu vou ter 11,5 para cada lado, aqui no joelho. Agora eu venho aqui, ó, e ligo quadril, joelho, com um formato um pouco mais arredondado, sem fazer balãozinho, uma linha contínua. Joelho, boca de calça é reto.
joelho, boca. Aqui eu já vou marcar os 2 centímetros de bainha pra poder cortar o chanfro. E aqui, ó, nessa mesma posição eu faço o meu entrepernas, ligando o gancho até aqui no joelho. Vou dar uma acertada nessa linha aqui. Aqui. Pronto, a minha peça da frente está finalizada. Eu tenho aqui então frente da calça, eu vou cortar ela 2 vezes, ok? Aqui, olha, na boca, eu vou dobrar pra baixo, como se fosse a minha bainha, pra poder cortar essa lateral aqui e ter o chanfro. Porque eu tenho essa saidinha aqui, olha. Chanfro é essa beiradinha aqui, olha, que forma, tá vendo, ó? Se eu cortasse na linha, ia faltar essas 2 pontinhas aqui na hora de... Na hora de fazer a bainha, você ia sentir falta de tecido na parte de baixo. Ah, faltou aqui na frente marcar a altura do bolso. Bom, a parte de trás da calça é basicamente a mesma coisa. Só vai mudar alguns detalhezinhos, né, característicos da parte de trás. Eu vou dar uma margem aqui da borda do papel, porque a gente precisa subir no gancho das costas. Vou começar já colocando a altura do meu quadril. Então eu tenho 27, né, só botei atrás. A altura do quadril. É, coloquei 34 de gancho a partir daqui de cima, então já vou botar a altura de gancho. Joelho eu tenho 60 centímetros. E aqui eu tenho 60, 87 de... É, comprimento total, então eu vou botar mais 27 aqui, já tenho o retângulo inicial. A quarta parte, eu tô usando 28,5, vou colocar aqui, então, ó. Pronto, fiz então meu retângulo inicial com as minhas alturas. Agora, eu já posso aqui colocar... Cintura, então eu tenho 19 mais 3 centímetros de prega, ou de pence, né? De prega ou de pence, 19, 20, 21, 22 aqui. Já marquei aqui, marco o meio. E vou marcar 1,5 para cada lado para ter o total de 3. Comprimento de pence, eu vou marcar 2 centímetros a mais do que da frente. Eu botei 11 na frente, vou botar 13 atrás, vai ser aqui. Só que eu já vou descer esse vinco, lembra? Porque o vinco, ele é no centro da minha pence. Eu desço até o final. Agora eu já faço aqui a curvatura do meu quadril. Já tá marcada aqui essa altura, ó. Deixa eu só colocar um limite. Aqui a alteração de folha que a gente faz é bem aqui no centro costas, ó. Aqui, ó, centro costas. Eu subo 2 centímetros e entro 2. Então, eu subo 2 e depois entro 2. Aqui que eu vou fazer, então, a curvatura do meu gancho. Essa linha vai ser deslocada pra cá. Gancho das costas, 2 vezes o gancho da frente. Coloquei 6 na frente, né? Então, você vai ver quanto deu na frente, coloca 2 vezes aqui. E já faz a curvatura ligando aqui, ó, nessa alteração que acabou de fazer. Só isso. Boca de calça, mesmo aqui na frente, 1 centímetro a mais eu vou colocar. Vou colocar 1 centímetro a mais. Então, se eu coloquei 8 para cada lado, eu vou botar 9 para cada lado aqui. Joelho. Joelho, eu vou colocar 1 centímetro a mais do que eu coloquei na frente. Então, deixa eu lembrar quanto eu botei aqui. Acho que foi 11,5 para cada lado. Foi 11, então eu vou colocar 12 para cada lado aqui. As costas é sempre maior do que a frente. 12 aqui, 12 aqui. Pronto, agora é só ligar. Eu vou colocar entre pernas aqui, ó, final de gancho no joelho. Aqui. Joelho, boca é reto. E aqui, quadril.
joelho, joelho, vou até aqui, já marco aqui a minha bainha pro chanfro. Só preciso medir agora aqui, ó, pego meu molde da frente e tem que bater o entre pernas, tá? Então eu venho aqui, ó, porque aqui vai casar na costura, então tem que estar com a mesma medida. Normalmente tem que dar uma ajustadinha no gancho das costas. Aí eu venho, ó, faço, refaço esse finalzinho de curva pra ficar certinho. Pronto, minha gente. Finalizado aqui. Vou só dobrar aqui, ó, pra fazer o chanfro e cortar. Essa peça aqui eu vou cortar duas vezes no tecido e partir pra confecção. Agora eu só vou cortar o meu molde. Ah, faltou só aqui, ó. Preciso ligar agora daqui na cintura, fechando a pence. Fecho a pence. Ligo com uma leve curva. Essa alteração que eu fiz ali, pra cá. Corto com a pence fechada. Agora vai dar um biquinho aqui. Ok, agora é só terminar de cortar esse molde, cortar no tecido e partir pra máquina.